Olá, eu sou Isabel Moratti e este é o projeto Flamengo ao alcance de todos. Hoje vamos treinar sapateado Flamengo. Por onde temos? Esse último golpe, automaticamente meu peso, ó, vem pra trás. Perna esquerda. Olha o pé, virando é ó. O pé virado para fora, o dedão para dentro. Thank you.
canal, curta meus vídeos, deixe seu comentário, compartilhe para aquela sua amiga ou amiga que gosta, que sempre quis aprender dança flamenca, ou até que já dança e quer se aperfeiçoar. Aquela sua amiga que não está fazendo aula devido à situação atual, né? E que eu tenho fé que vai se resolver. Mas eu estou aqui, sempre estarei. E se você quiser me ajudar a apoiar o meu trabalho, me ajudar a parar de chamar celular e comprar uma câmera de youtuber, né? O meu tripé quebrou também. Não estou aqui improvisando. Está bom, aqui já foi, né? A primeira aquisição com a ajuda de vocês. O meu apoia-se está aí no link na descrição do vídeo. E também o número da minha conta, gente. Não tenha vergonha. Um real é muito bem-vindo, tá? Não tem mínimo mesmo. E o apoia-se é com cartão, tá? Se você está em outro país e gosta do meu trabalho e quer me apoiar, tem a plataforma apoia-se. Um beijo enorme para todos. Fiquem todos com Deus. E até a próxima aula.